Agora. Oi, pessoal. Eu estou aqui na casa de Marco do Vice, o maior radialista de Alagoas e de Sergipe. Estou aqui observando que tem aqui uma tremenda fábrica de gelo, onde você pode tomar o seu uísque, sua bebida e se levar pancada. Aqui todo mundo se serve e aqui serve para toda a comunidade. Procure a máquina e o seu, o gelinho do Vici. Ficou bom?